São muitas as histórias assustadoras em nossa cidade. E embora o Dia das Bruxas não faça parte da nossa cultura latina e sim do mundo anglo-saxônico, ele é comemorado na véspera do nosso Dia de Todos os Santos. Sabe por quê? O Halloween surgiu no norte da Europa a partir de um festival celta chamado Samhain. Esse festival comemorava o fim do verão, o começo do ano novo celta e as colheitas. Como o Samhain era uma comemoração pagã e muito popular no século 8, o Papa Gregório III mudou a data do Dia de Todos os Santos do dia 13 de maio, em que era comemorado o Festival Romano dos Mortos, para o dia 1 de novembro, a data do Samhain. E assim, as tradições pagãs do Samhain e as tradições católicas do Festival Romano dos Mortos se misturaram. Hoje, resolvemos fazer uma lista dos lugares com as histórias mais assustadoras de nossa cidade. E no topo da lista vem o Liceu de Humanidades de Campos, que inclusive guarda em seu sótão uma placa que diz: "Neste telhado habitam seres que ficam muito além da nossa visão. Respeite-os." Olha o que aparece no reflexo dessa fotografia feita pelo Matheus Venâncio. As histórias de terror do antigo palacete vêm com as terríveis histórias de sofrimento por ali vividas. Segundo consta na história popular, o Barão da Lagoa Dourada, que ali residia, foi um dos piores senhores de escravos da cidade. O barão, que contava com uma grande quantidade de escravizados, era conhecido pelo péssimo trato e acabou tendo um fim trágico. Suicidou-se, atirando-se da ponte sobre o rio Paraíba, no dia 29 de julho de 1876. Assim descreveu o fato o historiador Alberto Lamego. Tirou o chapéu, onde colocou dois cartões de visita, depois o sobretudo e do meio da ponte, precipitou-se ao rio. Dos seus ex-escravos, as histórias de sofrimento foram passadas por gerações e consta que após a Lei Áurea em 1888 nenhum deles quiseram continuar trabalhando nas antigas terras do falecido barão. Outro lugar assustador em nossa cidade, que inclusive foi o protagonista de um famoso livro contando sobre as histórias de fantasmas que por ali vivem, é o antigo palacete do Barão de Pirapetinga, o famoso Hotel Amazonas. E essas histórias eram contadas e vividas por um de seus proprietários, o Sr. Alamir de Carvalho, que fazia questão de falar sobre as lendas e os fantasmas do edifício. Ali também viveu Thiers Martins Moreira, autor de O Menino e o Palacete, livro que conta a história de sua infância no Velho Solar, com 5 ou 6 anos, como ele mesmo descreve, filho de imigrantes, vindo da cidade de Leixões, em Portugal, que no ano de 1910 compram o velho casarão. Seu livro foi publicado no ano de 1952 com grande êxito, onde narra a existência de muitos fantasmas que ali habitam. E quem passa pela rua Barão do Amazonas na calada da noite ainda pode escutar barulhos estranhos vindos do velho casarão, que ainda é vizinho de outros dois com muitas histórias de terror, o Solar do Visconde e o antigo Hotel Gaspar. E por falar no Solar do Visconde, histórias assustadoras daquele edifício já nos foi passada pela diretora do Museu Histórico de Campos, que funciona onde antes foi a residência do Visconde de Araruama. Segundo Graziella, relatos dos guardas noturnos com barulhos de corrente são constantes. Sobre o Visconde, sabemos que pertenceu ao Partido Conservador, era favorável ao tráfico de escravos, e defendia a ideia de que era melhor salvar os africanos trazendo-os para o Brasil como escravos cristãos do que deixá-los morrer como pagãos. É ainda atribuída ao Visconde a autoria de um famoso livro publicado em 1838 defendendo a escravidão no Brasil. Após sua morte, a militância política conservadora foi continuada pelo seu filho Bento Carneiro da Silva, conde de Araruama e chefe regional do Partido Conservador, assim como pelo genro João de Almeida Pereira Filho, que se tornaria ministro e conselheiro do Império. Vizinho ao museu, está o famoso Hotel Gaspar, antiga residência do maior traficante de escravos da região, o comendador Paraíba e grande desafeto do imperador Pedro II,
que inclusive se recusou a ficar hospedado na residência do comendador durante sua estada em Campos. Também são constantes os relatos de visões paranormais ao redor do edifício. A história de Campos está diretamente ligada à história do sofrimento dos terríveis anos da escravidão no Brasil e similar à história do edifício do Hotel Gaspar é também a história do antigo Hotel Flávio, situado em uma das ruas mais assustadoras do centro da cidade, a antiga Rua do Fogo. Conta a história que por ali muitos corpos foram queimados durante a epidemia da cólera em Campos. Outro edifício com uma história trágica é o antigo Solar do Beco. Construído pelos barões de Carapebus, já no início do século XX seria a residência da família Miranda. E o casarão foi o protagonista de uma morte trágica de sua última sinhá, que ali faleceu queimada durante as suas orações no antigo Oratório do Solar. E depois daquela morte veio a partilha dos bens e a doação do edifício. Ainda é um mistério se o autor do livro A Escrava Isaura, Bernardo Guimarães, conheceu o Solar dos Arizes. Porém, o caso é confirmado pela neta de Alberto Lamego, Maria Cláudia Lamego Teixeira Soares, que se lembra das histórias contadas pelo pai, Alberto Ribeiro Lamego, de que Bernardo, antes de escrever o livro, se hospedou no Solar. Conta ainda que seu avô era amigo íntimo de Bernardo, e que este passou uma temporada no casarão, pois estava sendo perseguido por ser contra a escravidão. Atualmente, o Arizes encontra-se em estado de abandono, mas a lenda da mulher de branco em noites de lua cheia segue viva. Dizem os mais antigos ser a própria Isaura que sai do casarão aos prantos vestida de branco em busca de sua liberdade. Valdir Pinto de Carvalho registrou que no ano de 1947 fantasmas apareceram na esquina de Alberto Torres com voluntários da pátria, numa garagem na esquina de Marechal Floriano e 7 de Setembro e numa casa da Barão do Amazonas. Surgia um, na Tenente Coronel Cardoso que atirava pedras e latas nos transeuntes. Entre as suas vítimas, o Sr. Newton Morrison e um soldado do Corpo de Bombeiros que recebeu uma pedrada quando ali esteve com a guarnição. Da vistoria feita no forro da casa, de cujo telhado vinham os artefatos, apenas foram encontrados velas e uma frase num pedaço de papelão: amanhã tem mais. Ainda existem relatos de fantasmas no Jardim São Benedito, local onde no século XIX eram enforcados em praça pública os criminosos. São inúmeras as histórias de terror em nossa cidade. Se você sabe de alguma diferente das contadas aqui no vídeo, coloque nos comentários.